Bazuca. Ah, de bazuca tem, tá. Ficou daorinha essa skin aqui com esse mexilinho. Agora é a skin que vai lançar da A curva? corvo lá feminino. É Corva. curva, né? Não dá? Não, vai ser corva, né? Vai ser tonto. Imagina só a curva. Corva. Vamos tirar isso. Bomba. Sabe quem pegou essa skin nova já, Alex? Neto? Não, o Santiago. Poxa, o Neto tem uma carga. O Santiago tá viciado. Não, não é que ele tá fazendo toda a missão. Então, viciado? Não, viciado não tem que jogar dele. Tá jogando bem também. Oi? Tá jogando bem também, né? Eu não vou levar C4 e Jô, calma, eles estão lá atrás ainda, não sei onde você tá indo, que nem louco assim. tem que ser. Nossa, lembra de Joe agora. Por quê? Achei que a gente tava safe, velho. Eu não vou pegar C4, Isa. Já falei, tô com.
morre, morre. Joe, você tem o microfone no cu pra jogar? Não, por quê? Porque tá baixo sua voz. Ô, tem um escudão aqui ali nessa gravata, tô levando dois já, chegou na casa aqui. Você vai pegar, Léo? Pegar o quê? Um escudão. Tô levando dois já. Bora. Olha, esse cara tem uma dor, né, mano? Vai logo, viado. Tem a pé nojenta lá, Alex, por 300 de euros. Essas paritadas ali no 265, ó, vamos lá. Vamos. Se alguém tiver mais munição de bazuca, eu quero, porque tem um bazuca aqui, ó, tem munição aí. A Isa com outro carinha tá lá atrás, ó. Vamos lá, Alex, vamos ver. Vamos lutar isso, né? Tem cara aqui também, ó, no 150 aqui. Vamos lá, vamos lá. Cadê? Aqui, ó, todo mundo aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos esperar eles chegarem um pouco mais perto. Você já tirou já, né? Tem fogueira aqui, tem kit médico pra vocês curar. Eu tenho escudinho, eu tenho escudão também pra vocês ficar full. Tem plataforma de impulso aí, Joe? Tem, essa eu tenho. Não tem, não tem, não tem. Ó, escudinho. Eu tenho escudão e tenho kit médico. Você tem ó, fogueira? Você falou? Põe aqui então, ó, vem rápido. Aqui, ó. Isa, vem cá, Isa. Vai, Joe, põe. Pode pôr? Pode. Vem, Isa. Aqui, ó. Vai, Joe, põe logo. Só, Isa. Só, Isa. Munição leve você tá usando, Joe? Tô, mas eu tenho um pouco. Quanto tem? Tô com 80 só. Dois pentes só, bem. 40, cada um. Tá bom, tá bom, valeu. Viu? Toma um escudão aqui, Alex, pra não ficar sobrando. Eu tenho dois, toma aqui. Dá nada. Então. Eu levo um outro ali, tem mais um. Vamos pra safe, vamos pra safe. Vamos pra safe, depois eu dou bala pra vocês, vamos lá. Vou dropar aqui, Zé. Vou dropar a bala de sniper pra você, ó. Aqui, ó. Vamos pra cima aqui? É isso mesmo. Cara aqui, né?
Ah, vocês pegaram munição de bazuca? Dropa pra mim, Alex. Não tem. Mano. Joe, não adianta você ficar atirando assim. Munição de bazuca. Ali. Muita gente.